Hoje eu trago pra vocês a melhor e mais rápida forma de vocês ganharem muito, muito dinheiro mesmo aqui no Carpark Multiplayer. E sim, eu sei, eu já trouxe esse método aqui algumas vezes no canal. Só que digamos que já faz um bom tempo, tipo, bom tempo mesmo, papo de anos. E a galera sempre me pergunta se esses métodos ainda funcionam. Tem sempre gente comentando nesses vídeos, por mais que sejam antigos. Tem gente começando no Carparking agora e vão acabar assistindo esses vídeos antigos. E as pessoas ficam meio que na dúvida, né, se vai funcionar ou não, por ser um tutorial antigo, essa forma de ganhar dinheiro. E sim, eu já adianto pra vocês, funciona e funciona muito bem. E nesse vídeo aqui eu vou mostrar pra vocês como que faz pra você ficar milionário aqui no Carparking, mesmo sendo iniciante. E finalmente tá conseguindo comprar o seu carro dos sonhos aqui no jogo. Então antes de eu mostrar pra vocês como que faz aí pra vocês conseguirem dinheiro aqui no jogo, já deixa o like aí, já se inscreve no canal, porque isso ajuda demais, galera. Vocês não estão ligados, ajuda demais mesmo aqui o canal. E sim, eu criei uma conta nova aqui pra mim se passar por um iniciante aqui no Carparking. E mano, eu tô literalmente aqui, eu acabei de criar essa conta. Ela tem basicamente 0 horas e 0 minutos jogados. Pra assim como vocês que estão começando aqui no Carparking agora, eu mostrar que de fato isso daqui vai te ajudar bastante. Então você só começa com 25 mil aqui no Carparking. E essa grana aqui, quando você começa no jogo, mal dá pra comprar um carro. Eu acho que o melhor carro que dá pra comprar aqui com essa grana é esse Classic aqui, né? Que realmente, né, parece um Corsa Classic aqui no jogo. Só que ninguém quer um carro assim, né, mano? A galera quer comprar aqui logo um GTR, um Supra, um Subaru, Ferrari, mano. A galera quer os carros mais tops aqui do jogo. Até mesmo uma BMW, uma Porsche, não sei, né? Vai aí do gosto de cada um. Então vamos logo aqui pro tutorial pra mostrar pra vocês o que que você precisa pra conseguir muita grana aqui no Carpark. 1. Você precisa ter um carro, né? Que no caso você já começa com um carro aqui, com esse Honda Civic aqui no jogo. E a segunda coisa que você precisa é ir na sua Google Play Store e você pesquisar aí por algum aplicativo de clique automático. É só você pesquisar autoclique na Google Play Store e você pode estar baixando qualquer aplicativo aí que tenha cliques automáticos. E o que eu recomendo para vocês é esse daqui, que é o que eu vou usar no tutorial. Mas se ele não funcionar no seu celular, você pode aí estar baixando qualquer um outro aplicativo que vai funcionar da mesma forma. E galera, pra gente começar aqui a farmar grana aqui no Carparking, existe um bug. Existe sim um bug aqui na primeira fase aqui do Carparking. Se você vir aqui em Levels, né, vindo aqui em Start Levels, a gente vai ter aqui, né, esses níveis de estacionamento. Até porque o nome do jogo é Carparking, né? Então a gente vai ter aqui essas fases de estacionamento aqui do jogo, né, onde a gente precisa estacionar o carro. Só que nesse primeiro level aqui do Carparking, existe uma forma aqui de você ganhar muita grana somente com o nível 1. E sim, com o carro iniciante aqui do jogo. Se liga só, galera, esse level aqui é muito simples. Você só precisa estacionar o carro na vaga que tá na sua frente. Então é só você acelerar e basicamente frear. Na verdade, você nem precisa frear, galera. Você pode estar escolhendo aqui o que você quer jogar, com volante ou com a seta. Eu recomendo com volante, é melhor aqui pro tutorial. Apesar de você nem precisar virar o carro, né? É só você acelerar, mano, que automaticamente, você entrando na vaga, o jogo aí, ele vai estar completando a fase. Vocês podem ver que eu completei aqui em 3 segundos e 9 milésimos. E eu ganhei 1.080 aqui só por andar pra frente. Só que tem um detalhe, galera. Aqui no Carparking Multiplayer, você pode repetir as fases, os níveis aqui. Então, se eu repetir aqui e eu basicamente for mais rápido aqui agora, eu vou ganhar agora mais aí do que eu ganhei anteriormente. Agora eu ganhei 1.110 aqui no Carparking. E eu posso ficar repetindo aqui infinitamente, né? Quantas vezes eu quiser aqui farmar. E todas as vezes aqui, mano, eu levei 3 segundos aqui agora. Vocês podem fazer mais rápido ou mais devagar. E você sempre vai ganhar 1.000 dólares aqui ao completar essa fase, né? E como vocês podem ver, é uma fase que se completa muito rápido, porque é só você andar pra frente aqui no jogo. Então só nesse tempinho que eu fiquei aqui, eu subi de 25 mil pra 32 mil. Só que aí que entra o pulo do gato. Lembra que eu falei pra vocês que vocês podem baixar um aplicativo de cliques automático? Bom, então tá aqui, galera. Eu já abri o meu aplicativo aqui que eu baixei, né? Vocês podem baixar qualquer um, como eu disse. E vamos voltar lá pro level, né? Eu vou deixar essa barrinha aqui ao lado. E o que que basicamente esse aplicativo vai fazer? Eu vou puxar ele aqui pro meio da tela, galera. E ele vai ter esse maisinho verde aqui. Eu clicando no mais, ele vai sair um número. E eu posso colocar esse número em cima aqui do acelerador do carro. E eu posso clicar aqui no mais novamente e adicionando aqui outro número, eu posso colocar aqui basicamente no meio das setas, né? Era melhor se tivesse o volante. Inclusive, eu vou até colocar o volante aqui, galera. Colocado aqui o volante, coloca aqui posicionado no meio do volante, porque aí ele não vai virar o volante. Ah, NASA, mas por que você tá colocando o número em cima do volante, sendo que essa fase aqui é só pra andar pra frente, galera? Porque nessa posição ali do volante, ele vai ficar aqui basicamente no botão de replay, né? No botão de recomeçar aqui a fase, ó.
Então vai aqui de novo e ele vai voltar aqui para esse botão. Vou até ajustar melhor aqui. E eu acredito que agora sim não vai virar aqui o volante. Bom, e após colocar essas bolinhas numeradas aqui posicionadas, vocês podem estar clicando em cima delas novamente aqui. E vocês vão ter aqui esse número 300, né? Mas vocês podem apagar e colocar somente o número 1. Na outra também você faz isso, né? Apaga o 300 e coloca o número 1. Vai aparecer aqui que o tempo abaixo de blá blá blá. Só dá um ok. Feito isso, galera, você já pode clicar aqui no azul. E basicamente o jogo vai iniciar aqui e vai começar a andar pra frente aí sem parar, mano. Você não precisa fazer mais nada. Que seu jogo aqui, ó, ele vai ficar toda hora andando pra frente. E como aqui o número tá em cima do volante, que tá em cima ali de reiniciar a fase, toda hora ele vai ficar dando reset aqui. E assim, mano, eu não preciso fazer mais nada. O carro ele vai ficar andando aqui automaticamente e farmando, resetando aqui. Vocês podem deixar FK e deixar algumas horas seu celular parado, alguns minutos, né? Depende da quantidade de grana que você quer conseguir aqui no jogo. Eu vou deixar um tempinho aqui e vamos ver quanto de grana que eu vou conseguir nesse tempo. Ah, isso daqui foi até bom acontecer, galera. Dependendo aí da posição que você coloca aqui o número, ó, pode bugar aqui o volante, ó. Agora ele tá virando automaticamente pro lado. Isso daqui pode acontecer com o jogo de vocês também. Então, basicamente, você tira aqui o autoclique, né? Tira ele aqui e vocês posicionem de novo aqui. Tenta posicionar mais centralizado aqui, de uma forma aí que não vai acontecer aquele bug de virar, né? Eu acho que agora vai parar de acontecer. Olha lá, ó. Agora tá andando de boa aqui pra frente, mas tem hora sim que vai acontecer esse bug, ó. Aconteceu de novo. Vocês tentam achar a posição certinha aqui, ó, pra você tá reiniciando sem tá virando o volante. Vamos ver. Ó, agora tá indo de boa, hein? Não virou aqui agora. Segunda vez. Terceira vez, mano. Agora foi de boa. Consegui acertar ali aonde coloca o ícone em cima do volante. E, mano, só deixar aqui de boas que vai aqui farmar muita grana. Eu vou deixar um tempinho aqui. Como eu disse, já volto com vocês. E bom, galera, depois de alguns minutinhos eu já tô aqui com mais de 1 milhão no jogo. E claro, quanto mais tempo você ficar farmando ali, mais grana você vai ganhar. Eu sei que é de 1000 em 1000, mas de 1000 em 1000, galera, você vai conseguir aí 1 milhão muito fácil. Igual eu consegui aqui, e eu já posso sair do carro inicial aqui do jogo e já ir pra um carro mais top, mano. Com 1 milhão aqui, eu acho que dá pra gente comprar, sei lá, uma Porsche aqui no jogo, ó. Dá pra comprar BMW, Skyline, Nissan Silver, o Eclipse do Brian. Dá pra comprar até a Camaro aqui com 1 milhão no jogo, e vai sobrar grana, hein? Mano, se vocês quiserem, vocês conseguem pegar até uma Ferrari aqui no jogo. E eu vou ser humilde, tá? Comprei aqui um Skyline, comecei no jogo agora e já tô de Skyline, mano. Só falta fazer aqui a plot do Brian, do Velozes e Furiosos, que, mano, já zerei o jogo, basicamente. Vou dar uma mexida aqui na pintura, né? E como eu comprei um carro aqui que era abaixo aí de 1 milhão, sobrou grana até pra gente customizar, cara. Então, cara, você começa aqui no jogo e com uma horinha aqui, com alguns minutos, você já vai conseguir aí, cara, ter um carro aí customizado aí com body kit e tal, mano. Vai ficar a preferência de vocês, o carro que vocês quiserem comprar aqui no jogo, galera. Bom, e basicamente esse daqui é o vídeo, esse daqui foi o tutorial. Eu espero que eu tenha ajudado vocês aqui a conseguir grana no car parking e começar bem aqui no jogo. E comenta aqui embaixo se vocês gostariam de ver um vídeo sobre dicas para iniciantes que eu posso estar trazendo aqui no canal também. Bom, no mais é isso, um grande abraço, valeu, falou, e eu espero que eu tenha ajudado você.